Augusto. Fábio Santos. O assistente levantou a bandeira, hein? Chapecoense está abrindo bastante as jogadas pelas pontas. Pois é, eu já tinha até notado isso, mas qual seria o motivo? Hamilton, o técnico percebeu que por dentro está difícil. Então abre o jogo, né? A equipe está marcando bem e abre o jogo tendo alguma coisa pelos lados. Meteu um bico nela, lá pra frente. Renato Augusto. Mauro Betti, uma opinião geral sobre o jogo até agora. Olha, estão tentando bastante, mas tá faltando concluir com um pouquinho mais de perícia esse tipo de jogada, viu? Tentou o drible. Uma chegada bem mais forte. Falta marcada. Deu o bico nela, o goleiro. Olhou e cortou essa bola. Maicon. Renato Augusto. Júnior Moraes. Ele tira a bola de qualquer maneira dali. Maicon, Renato Augusto, Fábio Santos, olha ela lá dentro, mais um chute, olha lá, gol! Sobrou no bate-rebate, ele não pensou duas vezes, bola pro gol. Ele foi oportunista, mas a defesa vai ter muita coisa para explicar também. Caminho aberto, 1 a 0. A vantagem está aos pés, mas não pode bobear, tem muito jogo pela frente. Jogou na frente para ver o que dá. E eles ligaram o contra-ataque. A metida de bola para frente. Júnior Moraes. Botou para correr. Meteu a bola para frente. Jogou a bola lá para frente. Paulinho. William. O time não perdeu a chance. Abriu o placar. Paulinho. Maicon. Meteu a bola ali na ponta. Já recuperaram a bola. Vão tentar de novo. Renato Augusto. Agora é a vez de Júnior Moraes. Entrou, é gol! Aberto, está saindo um gol atrás do outro. É outra lição de contragolpe. Marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. Dois
2 a 0 e o adversário não consegue reagir. Tá 2 a 0, tá bom, mas precisa marcar mais se der. Tentou o passe. E ele recebe em boa posição na ponta. E o time retoma a posse de bola rapidinho. Renato Augusto. Renato Augusto. Deixou o marcador da saudade. Lançamento por entre a defesa. Lá vai ela pela lateral. Recebe Renato Augusto. Renato Augusto está impedido. Tomou um tranco ali e perdeu a bola. Júnior Moraes. Chegou na marcação e recuperou a bola. O juiz apitou. Termina a primeira etapa. Impressionante, Milton, o ritmo, a intensidade e a qualidade do jogo. Um espetáculo maravilhoso. Pode chamar a família inteira, grava aí, que vai ser difícil repetir uma partida tão boa como essa. Vitória tranquilíssima no primeiro tempo, 2 a 0. Bola em jogo para o segundo tempo. Paulinho. Vem o passe. Vem a batida. Ele estava na cara do gol e perdeu, hein? Que fase! Esse tipo de bola enfiada é sensacional. A defesa teve sorte porque estava mal posicionado. Roger Guedes, Júnior Moraes, Maicon, está indo para o gol, ele tentou, mas errou o alvo. Milton, eu não teria chutado daí, e ele também não deveria ter tentado. A defesa cortou mais uma vez, Paulinho tentou a metida de bola. Metida de bola ali para o companheiro. Lá vem o contra-ataque. Alan Santos. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Foi bem no lance, fez o corte. Chutão pra frente. Está armado o contra-ataque. Ele mandou a bola pra frente. E ele chega bem pra acabar com o ataque. Deu um chutão pra frente. Muito bem a defesa agora. Ele apareceu no momento exato. Maicon abriu o jogo pela esquerda. Júnior Moraes procurou alguém ali na frente. Cadu. Estamos aos 15 do segundo tempo. Renato Augusto. Júnior Moraes. Está chamando mais atenção do que gostaria. Agora é que os caras vão mais largar do pé dele, né? Não dá mais para ele se fingir de morto e fazer o que fez. Paulinho. Fagner. Fagner se mandou lá para o ataque. Jogou na área. Meteu a bola para frente. Danilo Avelar. Estava bem colocado. Cortou a bola. Paulinho. Paulinho. Meu Deus, que... Mandou a bomba! Defendeu bem o goleiro.
Não é que ele tenha finalizado mal, mas é que o goleiro é que foi muito bem. Substituição. Vai ter sangue novo em campo. Mais uma vez. Que defesa! Esse é o goleiro que eu gostaria de ter no meu time. Júnior Moraes. Renato Augusto. E olha o chute! Desarmou o adversário e saiu com ela. Por que esse passe comprido que ele fez, hein? E a defesa levou a melhor na jogada. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Bola enfiada pelo... Uma grande defesa de Cássio. Essa aí foi falta. Depois dessa, o juiz não tinha alternativa a não ser dar o amarelo. Estou tentando entender o que ele quis fazer com essa falta aí, né? Melhor não querer entender, não. Corinthians colocou o sangue novo em campo. O cara estava pregado em campo, não tinha mais como continuar se arrastando. Foi boa mexida, mais por uma questão física do que propriamente técnica ou tática. Gol! Um golaço! Golaço com muita categoria! Que categoria, hein? Agora a desvantagem de um só gol. Bola parada com ele mesmo. Falta não é só treinamento, é categoria. Bela cobrança. A bola vai rolar de novo. A diferença agora é só de um gol. Com esse gol, o time voltou para o jogo. Agora é tocar a bola com paciência e inteligência, porque pode dar ainda. Decidiu jogar pela ponta. Fagner cruzou, meteu a testa na bola. Ele perdeu a chance de acabar com o jogo. Se ele tivesse feito gol, era outra história, né? A vantagem no confronto teria aumentado. O técnico sentiu que precisava de gente nova no time. Abriu o jogo lá na direita. Show. Partiu. Show! O goleirão ficou. A bola bateu na trave. Parece meio tarde, né? Mas pelo menos a defesa está mais organizada agora.
passe para frente. O time só precisa controlar o jogo até o fim. Alguém precisa avisar que está acabando o jogo. Não dá para ficar perdendo bola boba assim lá na frente. Bola enfiada entre a marcação. Vai tentar a bater. Luan. Gol! Agora não tem mais jeito. Jogo liquidado. Assim é fácil demais. Esse até eu fazia. Tem dom, tem talento, tem movimentação, tem estratégia, treinamento, velocidade, tem tudo. Aí fica mais fácil para fazer um gol com muita tranquilidade para quem sabe finalizar, para quem sabe concluir e executar jogadas como essa. Agora é ter calma e garantir o resultado. Acho que molhou, hein? Não tem mais jeito. Não conseguiu fazer a bola passar por ali. Ele bolou bem o lance, mas passou mal a bola. A defesa se saiu bem. Jô! A metida de bola. O goleirão mandou lá pra frente. Ele estava ali muito bem posicionado para evitar o ataque. Paulinho. Ele estava esperto no lance, hein? Fim do jogo. O time construiu uma bela vantagem para o jogo em casa. É só não levar gol que o time se classifica. Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso comentarista Mauro Betting. Eles jogaram como queriam e conseguiram o resultado desejado. Senhora vitória, Milton. Acabou o jogo e acabou também a nossa transmissão de hoje. Gostaria de agradecer aqui ao Mauro por ter ajudado tanto. Muito boa noite e até a próxima vez. Obrigado não por dividir mais essa transmissão, caro mestre Milton, por multiplicar essa transmissão. Até a próxima.